Caminhão inviolável. Tecnologia exclusiva. Então, família, eu mostrei pra vocês aquele Volvo lá do Amapá, fazendo a suspensão ar, a buzina. Tive que correr pra pegar o trezão lá no garagem 55. O caminhão tava lá naquela exposição. Fui lá buscar pra poder levar no evento de amanhã lá da Full Power. Quando eu cheguei, o Volvo teve que ir embora. O Volvo lá do Amapá. Quero agradecer ao cliente ter trazido aqui o caminhão. Não deu tempo dele esperar, tá? Então não deu pra fazer o final do vídeo, mostrar o FH pronto. Mas tá aí, família. Os dois já estão prontos aqui pra poder levar pro evento da Full Power. Meia milha da Full Power. Já coloquei o volantão aqui, ó. Depois eu mostro pra vocês. Tá trancado aqui agora. Aí já tá no jeito aqui, ó. 113, 1540. Amanhã encosta os dois caminhões da Visar. Vai aquele caminhão do Celso também, o NH. Vai o 124 do Celso. Tem alguns caminhões que nós marcamos pra ir. Vamos ver se vai conseguir também. Amanhã a gente sai 8h30, 8 horas daqui da porta da loja. Colamos adesivinho aqui, ó. Na 540 do Rodrigo. E tá aí, família. Os dois prontos pro evento da Full Power. Aqui o 112, a equipe já tá mexendo, fechou o orçamento, já tá colocando a suspensão ar na dianteira. A bolsa já foi instalada aqui na dianteira já. Vai colocar a grade. Ó, tá com a grade original ainda. Vai colocar a grade igual do 13. Eu já mandei confeccionar a grade. Quando chegar eu já monto, coloco no lugar e mostro aí pra vocês. Então a gente vai ficando por aqui. Aguardem aí os vídeos lá da base aérea, família. Vai ser top, vai ser show de bola. Vários carros super esportivos. E nós vamos levar alguns caminhões pra fazer parte da cena lá. Fica ligado aí. Na semana tem bem mais coisa pra vocês verem aí no canal. Esse aqui é um 17250. O caminhão chegou ontem para colocar o kit de suspensão a ar. O caminhão já está pronto, só que ele está com a suspensão alta ainda. Ele vai levar o caminhão do moleiro para rebaixar. Depois o caminhão volta para cá. Ó, esse daqui é o kit rebaixado, é o kit que vai na frente. Ele vai baixar bem esse caminhão. Mas mesmo com o caminhão original, já dá uma boa diferença aqui, ó. Qual que é o nosso diferencial da nossa suspensão a ar? Ó, o suporte é específico para cada caminhão, tá? Então cada caminhão vai ter um kit específico. Aqui ó, solenoides, ó. Empresa com suporte. As conexões tudo em latão. Padrão montadora. Aqui ó, manômetro. Acabamentinho aqui na coluna.
Então são vários detalhes aí que fazem a diferença. Todos os kits vão com controle remoto. Aqui, além de melhorar o conforto, você também consegue melhorar a capacidade de carga, porque a maioria dos caminhões, quando o pessoal carrega, vai descarregando e vai ficando pesado aqui na frente. Então com a suspensão ar você consegue erguer e o caminhão não fica batendo seco a parte da frente, né? Dependendo a carga que carrega, dependendo onde vai descarregar, muito caminhão frigorífico acontece isso, né? Vai tirando a carga daqui de trás e vai ficando o peso somente na frente e o caminhão acaba batendo seco, porque o peso vai tudo para frente. Com a suspensão a ar isso não acontece. Então tá aqui finalizado esse Constellation. Aqui ó, 112 do Rivelino, lá do Paraná. A equipe já colocou a suspensão a ar. Aqui vai ser suspensão a ar individual nas quatro. O caminhão já veio com a traseira pronta já, como tá funcionando. Já tá com a bolsa já. Agora nós estamos passando mangueiramento, fiação dos sensores, depois eu vou pôr o sensor. Vai ser o kit aqui, aquele kit inteligente com três posições pré-programáveis. Aqui o conjunto de solenoide já está no lugar. A equipe está passando aqui mangueiramento, passando fiação. Vai colocar uma plataforma também aqui no final do chassi. Vai colocar a grade igual do 113. Kit multimídia também vai fazer a instalação. Ainda está tudo original, a grade original. A suspensão já está no lugar. Semana que vem já mostro para vocês já a suspensão funcionando já com o módulo eletrônico. Outra coisa que nós falamos também semana passada, pessoal, o caminhão do Rodrigo, nós levamos para a base aérea de Santos lá no evento da Full Power, na meia milha da Full Power, só que não deu para acelerar porque choveu os dois dias. Então no primeiro dia tinha muito carro, não deu para acelerar com o caminhão, e no segundo dia choveu o dia inteiro, então não deu para testar o caminhão. Mas nós já estamos vendo a possibilidade de levar o caminhão para testar no dinamômetro. A gente já conseguiu achar um dinamômetro que dá para testar o caminhão, está conversando com o pessoal. Então logo a seguir esse vídeo aqui eu já vou colocar para vocês aí algumas imagens lá da base aérea de Santos. Beleza, família? Fica ligado. Daqui a pouquinho foi embora, encostou aqui esse FH 540. Acabou de receber aqui, ó, todas as soluções antifurto, kit completo de segurança, antifurto do módulo do motor, antifurto das baterias, antifurto da tampa do câmbio, tampa do câmbio e módulo. Aqui ó, antifurto dos três módulos, antifurto da bomba do Arla, lá o antifurto da boia do combustível. O FH e o Scania são os caminhões que têm as peças mais roubadas por serem peças caras. Aqui ó, antifurto do módulo de gerenciamento eletrônico. Tá aí, família, kit completo de segurança instalado. Você que tem um Scania, você que tem um FH, quer colocar o kit de segurança, entre em contato conosco através do WhatsApp. Não deixa de proteger. As peças são caras, fora o tempo que você fica aí procurando peça, porque está faltando peças no mercado. Então para evitar esse transtorno, coloca o kit de segurança, entre em contato com a nossa equipe. Se você tem uma transportadora, nós temos condições especiais para você, para sua transportadora. Entre em contato através do WhatsApp 11 93134 3000. Charada Trucks, o lugar que você vai proteger o seu caminhão. Aqui o motor do caminhão. Nosso seguidor aqui, ó. E aí, tudo bem, Charada? Bom? Veio lá do Acre, Rio Branco. Estamos aqui para prestigiar aqui a nossa oficina, a customização, os acessórios. E aí, o que você achou da oficina? Nossa, igual no vídeo,
Sabe que o atendimento é de primeira, viu? Parabéns. Show de bola. Prazer. Obrigado pela visita aí. Obrigado. É isso aí, família. O seguidor veio aqui conhecer a loja. Já tá levando os acessórios pro caminhão dele. Aqui o 112, a equipe continua mexendo. Já foi passado aqui, ó, chicote do gerenciamento eletrônico. Provavelmente essa semana ainda a gente já coloca para funcionar a suspensão do 112. Fica ligado aí, tem bastante coisa para mostrar para vocês essa semana.